Hoje estou trazendo enigma para o canal Hisoka de Hunter x Hunter. E assim, Hunter x Hunter é um anime que eu ainda não assisti, tá? Eu não tenho uma noção do desenrolar da história. Porém, alguns personagens eu conheço brevemente. Tenho o Kurapika, tenho o Gon, tenho o Killua, tenho o Hisoka. Porém, entre todos esses daí, dá para dizer que agora, por ter assistido uma música do Killua, é o que eu tenho mais conhecimento dele. Depois seria do Kurapika com a Trude da Aranha lá. Acho que é a Trude da Aranha. É, acho que é. Aí tem o Gon, obviamente, que é o protagonista. E o Hisoka, que apenas me interessei bastante nele como vilão. A história dele eu não conheço ao certo. Imagino que vai contar aqui na música do Enigma. Mas o que eu sei sobre ele é que ele cresceu em um circo. Em determinado tempo ele matou o seu patrão do circo. Depois passa um bom tempo ele conheceu o Gon. Ele se apegou ao Gon, mas tipo, se apegou num desejo assim meio estranho de se falar. Bem fudido. Eu também nem quero me expressar muito sobre isso. E ao mesmo tempo que ele gosta do Gon, ao mesmo tempo ele quer matar o Gon, só que ele quer que o guri cresça para que eles lutem até a morte, até o momento que ele possa matar o Gon. E eu já vi algumas cenas onde ele mesmo protege o Gon para que outra pessoa não mate. Isso daí achei bem interessante, só que ao mesmo tempo que ele protege, ele também bate no moleque, não é? Não, tipo, não precisa crescer, não vou esperar crescer para bater em ti, tá ligado? Alguma coisa assim. Mas no geral é isso aí, tá? Vou colocar música aqui, vou conhecer mais agora, espero. E é isso aí. Um, dois, três e foi. Me pergunto se vai ter alguma referência do Circo dos Horrores 2. Foi nesse lugar de aperfeiçoei meu talento. A destruição e o qual sempre flertou comigo. É impossível de conter o que guarda aqui dentro. Assim como a do meu mestre, minha maldade se libertou. Matando ele, eu vejo a beleza existente na ilusão. Deres de transmutação, além da transformação. Pena se transforma em como eu nomeei de bandigão. Tome cuidado, esbarrar em alguém. Sem pedir desculpas e virar as costas. Você vai ver muito bem. Seus braços virando pétalas de rosas. Talento que poucos têm. Que tal eu brincar te examinar por hora? Vocês passariam agora? Garota, adoro sua expressão. Mas eu tenho que me controlar. Porque é fruto sem evolução. São os que dão mais prazer em provar. Poder devolver o soco. Fica com isso, garoto. Eu vou ver você crescer até a hora de te matar. Faça, eu posso. Tem, tem referência. Tem nisso. Fique mais forte. Que foda. Caralho, que brabo! Tem seu poder, desafio. Pensa nesse andar. E eu aceito seu desafio. Destino o primeiro corpo castrado. Que meu braço não faz parte do meu plano. Eu posso prever. Deixa eu viver pelo talento. Mas caralho. Eu sou talento. Chego sua área de morrer. Bati sua habilidade. Como sempre me encanta. Marcado o número 4. Meu falso aranha. Então vou de novo vir me enfrentar. Ele é da trupe da aranha. Acho que ele é o líder. Por ouro. Nossa. Que foda. Caralho.
Nossa, tá na merda. Vou morrer, mas isso eu não posso deixar. Ó, meu nem de borracha, sa de novo. O meu fraco coração bater. Pra estar de volta, só existe uma razão. Caralho. Esse meu nem me guia pra fazer essa missão. Minha trupe em agonia, meu sangue agonizará. Como pichonar, morrerão na minha mão. Nossa, irmão. Eu sou mágico assassino. Melhor não contar com as horas. As cartas do seu destino. Oh. E o seu destino é mais manipulação. Sua chance então foca. Me apresentação. Esse é o circo do choco. Nossa, cara. O seu destino é mais manipulação. Sua chance então toca. Minha apresentação. Esse é o circo de soca. Senhoras e senhores, claro. Esse é o circo de soca. Óbvio. Chamam tantas dores e todos os seus temores. Palhaços ações. Que noite mais longe. Sua última atração foi o Hisoka. Cara, é sensacional, irmão. Porra, que vibe boa de ouvir, mano. Nossa, Enigma é foda, cara. Mano, cara, me restou uma dúvida ali, né? Dificilmente alguém vai responder, né? Isso daí. Mas, até a luta contra o Kurolo, ele não tinha o Nen. E, tipo, quando ele tava pra morrer, aí o Nen dele despertou e salvou. Não sei isso daí, mas... Ele ficou na merda. O Kurolo, eu acho que ele é o líder da trupe das aranhas, né? Eu sei que ele é muito forte. Acho estranho não ter uma música dele, ou se tem ninguém. Eu não vi ninguém fazer. Mas deve ser bem da hora, cara. E agora eu fiquei na dúvida sobre quem foi que ele matou ali, mano. Porque aquilo ali foi cena de. Porra! Cara, deixou pros corvos comerem, mano. Isso aqui não foi edição. Porque, na moral, uma coisa é certa, mano. Eu tô falando, os caras daqui a pouco vão tomar copyright por. A animação do mangá tá tão boa, velho. Tá tão boa. Já tem muita animação de editora aí que tá melhor que na Natsu, por exemplo, velho. Muito bom. E ali, pendurado no... Pendurado, amarrado. E os corvos comendo no... Não sei quem é, mano. Ficou na dúvida. Mas, velho, muito foda. O Hisoka é muito bravo, velho. Eu gosto dele. Ele é um filho da puta, talvez? Não sei. Deve ser. Mas ele é um vilão bem da hora. Bem da hora, eu gosto, cara. Bem show. E é isso aí, vou colocar os links na descrição do canal do Enigma e do vídeo original. Pra quem ficou até aqui, eu agradeço. Convido a se inscrever caso tenham gostado do vídeo. E a gente se vê no próximo, certo? Valeu, falou, valeu e fé.